of summer, he shook like a leaf, then blew to the ground in a pile at my feet. I picked you up, we fell into place. Oi, gente, boa tarde, boa noite ou bom dia. Não sei que hora vocês vão estar vendo o vídeo, né? Tô com o solzão aqui bem no meu rosto aqui. Bom, gente, eu tô aqui na Praia da Rocha, aqui em Portimão, vim conhecer, que eu não conhecia ainda. Já deu pra ver que ela é maravilhosa, tem um comércio fantástico aqui, ó, apaixonei, viu? É, por mim viria todos os dias, aqui é que ela é um pouco longe ali de casa pra vir pra cá a pé. Tem que vir aí pegar o Uber para vir, mas não é caro também. O Uber de lá do centro até aqui, paguei 3,60 euros. Bom, então agora vamos lá que eu vou mostrar um pouquinho aqui da Praia da Rocha para vocês. E um mirante lindo que eu vi ali para frente também. Depois eu vou caminhar até lá e vou filmar para vocês. Só que agora eu vou tirar essa blusa aqui, porque são 3 horas da tarde. Já tá bem calor aqui. Então bora lá conhecer a Praia da Rocha aqui em Portimão. In the bell tower basement beneath the cold world, the feelings you'd bunched up so gently unfurled. You held me close, I tried to hold on. Vou lá no mirante, gente, vou mostrando aqui um pouco do comércio que tem aqui na região. E depois eu vou descer lá na praia. Então vou lá até o mirante, vou filmar lá o mirante um pedacinho. Depois eu desço lá na praia, que eu não sei por onde que desce ainda. Depois vou achar, tá? Que o lugar para descer. The stray light was running, you touched me and said, as young as I was, I felt older back then. Os bonezinhos, ó. Sou louca por boné, viu? Eu esqueci o meu boné em casa. Queria um boné. Quanto tá os bonezinhos aqui, ó? 4,50, não tá caro o bonezinho. As roupinhas bonitinhas. Ainda de frio, né? 10 euros. Ah, biquíni. Sei que você tira de cabeça. Varandas da Rocha, Ipanema. Ó, gente, não tá caro aqui, ó. Menu do dia, R$12,90. Por ser uma cidade praiana, ó. Sardinhas assadas, servidas com batatas cozidas e salada, R$8,55. Por ser cidade de praia turística, se bem que eu acho que no verão deve subir os preços, né? Vamos lá, ó, gente, ó. Aquele mirante lá. Olha isso. Que vista fantástica. É vida dura que eu levo, né, gente? Fala a verdade. Down the river, as it had to be. There's a lake in the country. Olha que legal, gente. Um budão grande aqui. É loja de artigos. Que bonito. No flame is eternal. It just takes a drip. No life is forever, it's all just a blip. The ashes were carried on down to the drain by the callous rain. Say... A gaivota dando risada lá, se matando de rir. Ela fala, povo bobo. Vamos ver se eu chego perto dela.
Outra voando. Olha, gente, que delícia. Eu vou ali no mirante e vou finalizar o vlog aqui na parte do comércio e do mirante aqui com vocês, e vou fazer outro para lá para baixo, porque senão fica muito longo, né? Olha isso, que coisa maravilhosa. Summer, he shook like a leaf, then blew to the ground in a pile at my feet. I picked you up, we fell into place. On the park bench in silence, we spoke with no words. You held me like water to placate your thirst. Your lifeboat, your anchor, and your perfect mistake. The white coat of winter you wore like a veil, thin as a whisper but sharp as a nail. The wind on the river is calling your name in a voice so tame. Gente, olha que coisa mais maravilhosa de visual. Ali, gaivotinha. Aqui as pessoas desciam, agora é fechado, né? Não dá pra ir lá. Que coisa mais maravilhosa, ó. Quase que a gaivotinha veio em mim aqui. Lindo, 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 lindo. The next cloudy morning, you woke in my arms. I made you some coffee, you showed me your scars, and I knew one day that I'd be your next. I was, I felt older back then. Two parallel lines on an infinite... Bom, gente, então o vídeo de hoje foi esse aqui na Praia da Rocha, para conhecer aqui um pedacinho do comércio e das avenidas aqui da praia, e também aqui o mirante que tem para dar para ver toda essa região fantástica aqui da praia. E agora eu vou descer, então olha que bonito esse visual, gente, ó. Eu vou descer então lá na praia, mas eu vou finalizar esse vlog aqui para fazer dois, para não ficar muito longo para vocês, tá legal? Então espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se gostou, deixa um like aqui para fortalecer o canal e se inscreve se não é inscrito ainda, para aguardar mais vídeos que eu vou trazer aqui de Portimão. Deixo um grande abraço, até o próximo vídeo. Tchau!